E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos em Belo Horizonte, aqui na Lagoa da Pampulha, um local que faz muito tempo que eu estava querendo conhecer. E hoje deu certo, calhou de eu vir aqui. No último vídeo eu mostrei como se chega nesse local de coletivo. Bem facinho, né? E nesse vídeo nós vamos explorar aí um pouquinho, mostrar para vocês o que tem de legal nessa lagoa, beleza, gente? Então, bora lá? Roda a vinheta! Bom galera, aqui é o ponto principal da lagoa, o cartão postal aqui da cidade, ali está a igreja, vamos lá explorar ela daqui a pouco, uma praça bem bacana aqui, e bem em frente um parque de diversões bem bacana, alguns brinquedos aí bem radicais, hein, ó. Legal, né? E além dessa parte aqui, vamos explorar um pouquinho, tanto para aquele lado da lagoa, quanto para aquele lado, que tem uns mirantes bem bacanas. Beleza, galera? Mas agora vamos ali explorar um pouquinho aquela igreja. Aqui uma escultura. Gente, como sempre, eu não li nada sobre esse local. Então, o que eu não falar no vídeo, eu vou escrever embaixo, tá? O nome das coisas aí. Que muita coisa eu não sei, beleza? Bora lá. Aqui temos segurança, guarda municipal. Ó. E vamos começar explorando aí essa igrejinha. O sol está contra, mas vamos fazer o possível aí para deixar o registro, beleza? Local bem bacana, né, gente? Pista de caminhada. E aqui, Santuário São Francisco de Assis. Como eu disse, o sol está contra, né? Os azulejos, os painéis aí, ó. É bonitinha, né, gente? São Francisco de Assis. Lá ao fundo temos o Mineirão. O ginásio Mineirinho. A lagoa, né, ó. Muito bonita. Ali o Yacht Tênis Clube, eu creio que é isso. Alguns mirantes. Vou tentar ir em alguns. E aqui o santuário, gente. Quem quiser visitar o santuário, gente, a entrada é aqui. Só vou ver se é pago ou é grátis. Deixo marcado aí embaixo. Beleza? Rosinha,
A água é até limpa, viu, gente? Limpinha. Vamos ver se eu pego o estádio da Pampulha ali. Ó. Ah, tá. De outro ângulo aqui. É. Como eu falei, até que desse lado o sol está ajudando um pouco. Agora vamos caminhar em torno da lagoa, beleza? Vamos dar uma volta na lagoa, gente. Pra lá tem a casa de Juscelino. Tem alguma coisa legal pra lá também. Então vamos dar a volta na lagoa, beleza? Ah, não. Eu confundi. São João del Rei nunca tive, não. Ah, não teve, não? Não, tive só em Ouro Preto. Ouro Preto eu tive também. Bom, gente, aqui temos esse local bem amplo, tipo uma praça. Bastante carrinhos aí, ó, de comida, trailers. Ali, seis pilastras bem altas. Eu vou deixar aí embaixo marcado que local é esse e para que serve. Mas bem bacana. Beleza? Sei não, é, acho que sim, né? Palácio antigo, né? É um palácio bonito aqui, gente. Legal, né? Aqui temos um local, ó. Alugam-se bicicletas. Aquelas tipo triciclos também para família. Vou caminhar, cara, que eu vou embora amanhã. Tem que andar muito aí. É? Vou no mercado municipal. Eu vou embora hoje? Ah, é? Opa! Mas tu já tá aí mais tempo, né? Boa! À noite! Olha, gente, que lugar bonito! Casona bem legal, né? Isso aí tá bom! Ó, gente, aqui já tem uma visão bem bacana. Mineirão, mineirinho. E a igrejinha ali, ó. Santuário, né? Fala igreja, mas é santuário. Bacana, né? Será que esse trânsito aí é do Mianmar, pô? Ó, gente, aqui tem um mirante, ó. Tem uma visão... Cadê o mirante? Melhor do local ali. Vamos subir aí. Bacana, né? Aqui temos a Casa Kubitschek, Casa Museu. Quem quiser visitar, tiver tempo, só entrar aí, beleza? Em volta dessa lagoa, gente, temos várias outras atrações. Tipo aquele lá é um museu. Tem do lado de lá a casa da... Creio que é da bailarina. Ali o Yacht Club. Só que para andar a pé, dar a volta na lagoa é muito longe, gente. De carro dá para fazer a volta nela. Então vamos ficar só nessa parte aqui mesmo e está bom.
Tá muito sol aí, calor, pra ficar andando muito. Muito bonito o local aqui, galera. Temos o Mirante Bandeirantes. Juscelino Kubitschek, Oscar Niemeyer, Burle Marx e Cândido Portinari. Que são esses quatro que estão aqui. Legal, né, gente? Lugar muito bonito. Aqui temos um outro clube, Clube Belo Horizonte, que parece ser bem bacana também. Vamos andar mais um pouquinho aí. Olhando assim, gente, parece tudo perto. Tipo na praia. Parece perto, mas é tudo longe, tem que andar bastante. Mas um local bem bonito aqui. A lagoa vai. Vai lá pra baixo. Bom, gente, é isso aí. Vou vir até aqui só. Pra cá, creio que não tem muita coisa, mais nada. Voltar lá pra... de onde começamos a caminhada. Só casão em volta, gente. Só mansão. Olha o tamanho dessa. Então, bora lá. Bom, galera, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, onde estivemos aqui na Lagoa da Pampulha, em Belo Horizonte. Lugar bacana, né, gente? Lugar bem amplo, grande. Eu não andei em tudo, me desculpem. Também não fui a fundo na história. Se vocês quiserem saber da história desse local, vocês dêem uma olhadinha aí no Google. Eu só vim aqui, filmei, e vou deixar registrado no canal. Beleza, gente? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, hein? Obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente? Abraço a todos. Tchau!